Romero. Esse é mero gato, né? Esqueci meu passaguá, que negócio. Cortou o camarão todo, velho. Filho da mãe. Foi pra vida. Aí o camarãozinho. Camarãozinho bravo. É, velho. Peguei! Saiu mais uma aqui, galera. Caranha aqui, ó. Acho que a bicha mordeu minha perna. E aí, galera, caralho, bonita, mano. Show de bola. Aí, galera, mais uma pescadinha no camarão bravo. Camarão caseiro. Camarão bravo, camarão caseiro. Primeira pescadinha minha. Olha ele aí. Vamos lá. Tem um paredão aqui, estou no paredão. É. Aí. Sapinho. Sapinho, foi? Foi. Será que vai sair no sapinho mesmo? Pesada. Renda perdida.
Roubá-lo. É. Agora ajeita, filho. É ruim, é fraco. É fraco. É fraco? Poxa, o que é? Toma, Luciano, pra você. Será que é de tambor, rapaz? Profissional, é profissional. Só pega peixe quem pesca. Puxaram, né? Caranha. Oi. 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 Aê, Rony. Bom, deixa eu sair de canto, senão eu vou acabar atrapalhando. Xarel aí, bicho. É xarel aí, tá ligado? Xarel. Acho que não é nada. Acho que não é nada. É? Oxente. Oxente, cadê o peixe? Foi mesmo, homem. Foi embora. Tem que peixe foi eu. Rapinho, volta pra lá, Rafinho. Eu acho que foi topou em alguma coisa. Mas puxou, homem. Ah, parece que puxou, não foi? Puxou, eu vi na hora que era cheio de peixe.